Hello, this is Dave Robertson. Oi, eu sou Dave Robertson. Welcome to our program. Bem-vindo ao nosso programa. We've been doing a teaching on Estamos fazendo o ensino sobre the walk of the Spirit, the walk of power. O andar no Espírito, o andar no poder. All my life I wanted to know how. Por toda a minha vida eu quis saber como. To walk in the power of God. Andar no poder de Deus. To walk in the Spirit. Como andar no Espírito. Nobody could tell me. E ninguém podia me dizer. I mean, you walk in this power. Você andando nesse poder. He's no respecter of persons. Ele não faz acepção de pessoas. Then one day, e um dia I found the answer. Eu descobri a resposta. And it totally changed my life. E mudou a minha vida completamente. Eu descobri que eu poderia ter tudo o que eu quisesse de Deus. E eu posso ensinar você a ter tudo o que você quiser de Deus. Just listen to these teachings. Apenas ouça esses ensinamentos. On the walk of the Spirit, sobre o andar no Espírito, andar no poder. Aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. The Tower of Babel. A Torre de Babel. They began construction of it. Eles começaram a construção dela. About 100 years after the flood. 100 anos depois do dilúvio. That was in the days of Peleg. Nos dias de Peleg. There was Noah. Tinha Noé. Shem. Sem. Arfaxad. Arfaxad, Selah, Eber, Peleg. E Peleg. About 100 years had passed. 100 anos já tinham passado. And the earth was one language. E a língua tinha só, e a terra tinha só uma língua. And traveled in one great company. E todo mundo viajava em um só grupo. They come out of the mountains of Turkey. Eles saíram das montanhas da Turquia. Along the fertile valley of the plains of Shinar. No vale das planícies de Shinar. This is when they said. Foi aí que eles disseram. Let us build a tower. Vamos construir uma torre. And God came and confounded the language. E Deus veio e confundiu as línguas. Didn't he? Não é? Did he not? Não, ele não confundiu? When the earth was one language, quando a terra tinha só uma língua, all flesh went his way. Toda a carne foi nesse caminho. And Satan, e o Satanás evangelizou o planeta inteiro in 2000 years. Em 2000 anos. Lamech was Noah's father. Lamech era o pai de Noé. He was 182 when he had Noah. Ele tinha 182 anos quando teve Noé. And for the next 500 years. E depois nos próximos 500 anos. He went on to have sons and daughters. Ele teve filhos e filhas. Brothers and sisters. Irmãos e irmãs of Noah. De Noé. But when he got on the ark. E quando ele entrou na arca. Not one brother. Nenhum irmão. Not one sister. Nenhuma irmã. Got on the ark. Entrou junto. All flesh. Toda a carne foi para o caminho do diabo. Ele evangelizou o mundo inteiro em 2000 anos, quando só tinha uma língua. Agora, então eles começaram a construir essa torre nos dias de Peleg. Essa é a imagem que a gente tem. Mixing mortar. Eles lá misturando cimento, colocando tijolos grandes, centenas de pessoas trabalhando. E aí um dia, Deus diz, eu vou confundir as línguas. De repente, Luciana me pediu por um hammer. A Luciana me pede por um martelo. Ask me for a hammer. Me pede por um martelo. Dá um martelo. What? Quê? Dá um martelo. Hey. Hey. Me dá um martelo. Hey. What? Are you sick or something? Está doente, alguma coisa assim? She must be mad. Acho que ela está louca. Give me some straw for the mortar. Me dá coisas para o cimento. Palha para o cimento. Não sei. É? That's the picture we have. Essa é a imagem que a gente tem. Não. Mas não foi assim. Peleg lived 200 years. Peleg viveu 200 anos. It was in the days of Peleg. E foi nos dias de Peleg. It took 200 years. Demorou 200 anos. You know how the people overspread the earth? Sabe como as pessoas se espalharam pela terra? Out of the Garden of Eden. No jardim do Éden. Before Adam fell. Antes que Adão tivesse caído. There was a fountain that divided into the four mighty rivers. Tinha uma fonte que se dividia nos quatro rios poderosos. That flowed out of the garden. Que fluíam dentro do and later from the place of the garden. Do jardim, daquele lugar do jardim. People follow rivers. As pessoas seguem os rios. So they overspread the earth by following the rivers. Então elas se espalham pelos rios, pela terra através dos rios, porque tem água e comida. Mas demorou 200 anos para confundir as línguas. Um irmão pegava a família e ia do outro lado da montanha. Encontrava um solo fértil. Começava a se multiplicar. Aí 100 anos depois, um primo distante ia do outro lado da montanha. Tentava passar pela terra. Sai da nossa terra, a gente vai te matar. E aí começou. Aí um dia, chamado Dia de Pentecostes, no cenáculo, homens de muitas nações, de todas as línguas, estavam lá presentes. Holy Ghost fell, o Espírito Santo caiu, and they all began to speak with tongues, e todos começaram a orar em línguas, and every nation heard them, e todas as nações ouviram testifying eles, Jesus Christ, testemunhando Jesus Cristo, in their own language, na língua deles. I understand now, eu entendo agora, that's happened to me twice que isso já aconteceu comigo duas vezes aqui. I've instructed somebody twice in Portuguese. Eu já instruí pessoas duas vezes em português. That was in the past. Isso foi no passado. Just found out about it today. E acabei de descobrir hoje. Did you know you did it at the time? Você sabia que você estava fazendo na hora? Não. I thought I was just praying in tongues. Eu achei que eu estava só orando em línguas. It's suddenly in the upper room. De repente, no cenáculo. It was tongues as a sign to the unbeliever. Foi línguas como um sinal para o descrente. Everybody believed. E todo mundo creu. When they heard the gospel. Quando ouviu o evangelho. In their own language. Na língua deles. And that happens often on the foreign field. E isso acontece bastante no exterior. Men and women. Homens e mulheres. Who walk in the Spirit. Que andam no Espírito. And depend on God. E dependem de Deus. For their very lives. Para a vida deles. Hallelujah. Something else happened in the upper room. Mas algo além disso aconteceu no cenáculo. They also received their tongue for personal edification. Eles também receberam a língua para edificação pessoal. The tongue they could pray in. Uma língua na qual eles podiam orar. Like we're teaching you. Assim como estamos te ensinando. Do you know what bridge that crossed? Você sabe que ponte isso cruzou? I don't care if you're German, não importa se você é alemão, French, francês, African dialects, dialetos africanos. It doesn't matter. Não importa. Because once you get the Holy Spirit, porque uma vez que você recebe o Espírito Santo, ele pega a posição dele como seu mestre. Jesus disse, he has come, ele veio para fazer o quê? Para nos guiar em toda a verdade. Jesus disse, he will not speak of himself, ele não vai falar dele mesmo. He will receive of mine, ele vai receber de mim. Isso quer dizer as coisas de Deus que pertencem a Jesus. O Espírito Santo vai receber do que é meu e vai mostrar para você o que Jesus tinha, que o Espírito Santo ia te mostrar. A posição dele com o Pai como primogênito, o primeiro de muitos irmãos. So he's supposed to take up Jesus things. Então ele tem que pegar coisas de Jesus. Everything Jesus is to us. Tudo que Jesus é para nós. Redemption. Redenção. Sanctification. Santificação. Righteousness. Justiça. Healing. Cura. Peace. Paz. He will receive of mine. Ele vai receber do que é meu. And show it to you. E vai mostrar para você. Show it to mostrar para você. How? Como? Please. Por favor. Você acha que a igreja primitiva estava lá com Bíblias no colo deles? Não. A maioria deles não sabia ler. Eles viviam na palavra que foi ensinada naquele dia. Eles viviam naquilo. Eles não tinham a conveniência de todas as promessas, tanto antigas como novas. Computadores. Acha qualquer versículo em minutos. Pregação disponível em todos os lados. Eles não tinham isso. Mas sabe quem eles tinham? Adivinha quem eles tinham? Eles tinham o Espírito Santo. Por que você acha que Paulo, mestre deles, disse? Eu agradeço, meu Deus, que eu oro em línguas mais do que todos vocês. E quando ele saiu, ele alimentou eles com os mistérios de Deus e ensinou a eles o que ele sabia. Aleluia, Jesus. Então Jesus disse: o Espírito Santo vai receber do que é meu. Justiça. Eu sou santificação. Eu sou redenção. Eu sou amor. Eu sou paz. Eu sou todos os frutos do Espírito. Ele vai receber do que é meu e vai te mostrar. Mais do que mostrar, ele vai te ensinar isso. Ele vai te mostrar como operar nisso. Ela é boa. Eu não sou fácil de interpretar. Então, o que o diabo fez? Ele entrou em guerra contra a semente. Ele queria tirar a oração em línguas disso. Ele queria tirar da igreja primitiva, para que ele pudesse continuar com o programa de engano dele. O diabo tinha planos de trevas, era de trevas, em que a feitiçaria ia florescer. Se eu conseguir me livrar dessa geração na qual Paulo ensinou, preciso me livrar dela. Aí eu vou cortar a fonte de revelação. Ouça, por favor. Se a revelação fosse automática, simplesmente por causa do batismo no Espírito Santo, todos nós que estamos cheios não falaríamos a mesma coisa? Você já notou que nós não estamos falando? Pessoas que estão cheias com o Espírito Santo brigam umas com as outras. Não é desejo de Deus curar todo mundo. Oh, yes, it is. É sim. Yes, it is. É sim. Well, you just can't speak with tongues anytime you want. Você não pode orar em línguas qualquer hora que você quiser. Oh, yes, you can. Pode sim. They fight. Elas brigam. Just the trunk is in place. Só o tronco está no lugar. Jesus crucificado pelos seus pecados. Mas os galhos, estão loucos. Me fala, ele te ama? Por que eu estaria ensinando se ele não quisesse que você saiba o que eu sei? Por que eu estaria ensinando se ele quisesse esconder isso de você? Se ele quer que você saiba o que eu sei, ele não usaria todos os meios que ele tem disponíveis para ele? Para te ensinar? Se o Espírito Santo é o nosso mestre, para nos guiar na verdade, então, como que ele está falhando tanto, tão drasticamente? Deve ter um jeito de liberá-lo. Dentro de nós. De propósito. Porque nós queremos. Deve ter um jeito de liberar esse dom de ensino que ele tem. Deve ter alguma coisa que a gente possa fazer. Você notou que ele disse que ele vai te guiar em toda a verdade? Ele não falou, ele vai te empurrar. Se você quer lutar, ele vai deixar você lutar. Ele não disse que vai te empurrar, ele vai te guiar. There must be a way. Deve ter jeito de ativar o mestre em mim, de propósito, quanto eu quiser, quanto eu quiser, e acima de tudo, só porque eu quero. E existe. Existe. And it's just as available e está tão disponível as the air that you breathe. Quanto o ar que você respira. Just as available. Tão disponível quanto o ar que você respira. Você está me acompanhando? Na Torre de Babel, uma ponte foi construída. No cenáculo, ela foi fechada. Todo crente tem uma ligação com Deus. Quando a falsa doutrina está ao seu redor, ela não pode te derrotar, porque você tem o mestre e ele se comunica na sua língua. Na sua língua. Sabe por que Hitler podia se arrepender no leito da morte? Eu acho que ele não fez isso. Mas sabe por que ele poderia? Porque a penalidade dele não importa quão atroz foram os crimes que ele cometeu. Quantos assassinatos, quão ruim. Jesus levou a penalidade total e sofreu o que viria sobre ele no lugar dele. É lógico que ele podia ser salvo. Você imagina chegando no céu? Você morreu num campo de concentração em que o Hitler te matou. E aí depois, muito depois, você vê ele, o Hitler, andando por lá. E aí você vai lá e pega Jesus. Por que esse assassino está no céu? E Jesus diz, que assassino? Hitler. E aí ele chama um anjo. Vai ver lá as fichas e descobre o que aconteceu. O anjo vai para a terra e descobre que teve um homem chamado Hitler, mas ele morreu e ele morreu e foi punido pelos pecados dele. Só que ele aceitou Jesus e ele entrou e recebeu a punição no lugar dele. Então aquele homem não existe mais. Esse é um novo homem. Aquele homem está enterrado em algum lugar na terra. Eu sou novo. You get this inside. Você recebe, quando você entende isso dentro de você, você pode crer em Deus para qualquer coisa. Você não sabe que você é a esperança dele nesse planeta? I trust you enjoyed the program today. Espero que você tenha gostado do programa hoje. It's been my pleasure serving you from God's table. Foi o meu prazer servir a você da mesa do Senhor. Tune in at the next scheduled time. Fique sintonizado no próximo horário. For the walk of the Spirit and the walk of power. Para o andar no Espírito e andar no poder. And now for more information on CDs. E agora para mais informações address, sobre os CDs. Ana Maria Dias. From Alphaville, pastor. Pastor em Alphaville. O endereço para contato e maiores informações é Ministério Dave Robertson. Caixa Postal 254, bairro Alphaville, cidade Barueri, estado de São Paulo. CEP 064-55-972 ou acesse o site andandonoespirito.org.br. Eu vim para uma linha como essa, assim como você, para ser cheio. Eu tinha acabado de sair do mundo. O que eu sabia? Eu estava lá de pé que nem você, e uma vovozinha do tamanho da Ana Maria me pegou. Meu Deus, encheu com o Espírito Santo. E ela ficava me balançando. E de repente, algo veio sobre mim. Eu não sei. Eu me senti me mover um pouco. De repente, a minha boca, a minha língua começou a fazer assim. Aquela vovozinha olhou para mim. Ele está com lábios gaguejantes. Eu não sabia que isso estava na Bíblia, mas ela estava certa. Os meus lábios estavam assim. Mas por quê? Porque no momento que nós oramos, que eles oraram, assim como agora, Ele vai entrar em você. Quando você nasceu de novo, isso aconteceu com seu espírito. Você é uma pessoa individual que vai viver para sempre. O nascimento novo aconteceu com você. Mas ser cheio com o Espírito Santo é quando a terceira pessoa da Trindade, na onipresença dele, entra em você para se estabelecer como seu mestre e a fonte daquela nova língua de oração que você vai receber. Então, quando nós orarmos, o Espírito Santo vai entrar em você, vai cair sobre você. E quando isso acontecer, Ele vai começar a criar aquela língua sobrenatural no seu espírito, para completar o circuito da oração, para liberar aquela autoridade nesse caminhar. Ele começa a formar as palavras na sua boca. Criar e liberar. Criar, liberar. Então a sua boca sobrenaturalmente vai ir contra a sua carne, contra tudo, e vai começar a tentar formar aquela língua com a sua boca. É daí que vem os lábios gaguejantes. Às vezes aquilo simplesmente explode. Não importa. Apenas fique pronto. Alguns de vocês vai começar a caminhar como nunca você caminhou. Eu quero que vocês fechem os olhos. É Ele que batiza. Bloqueie o mundo ao seu redor. Concentra todo o seu ser, seu coração em Jesus. Ele é tão digno. Fiquem prontos para irem. Aqui vem Ele. Pai, em nome de Jesus, agora, recebam o Espírito Santo. Recebam. Sejam batizados. Agora. Em nome de Jesus. Obrigada, Pai, por enchê-los com o Espírito Santo e com poder. É isso que está começando agora. É Ele. Então agora você está cheio com o Espírito Santo. Você pode orar em línguas. É simplesmente abrir a sua boca e deixar que o som flua pela sua boca, porque esta oração vem do seu espírito. É o Espírito Santo que cria a oração no seu espírito e você empresta a sua boca e a sua voz. Simplesmente, solte a sua voz. Você não precisa ter medo, isso não é nada racional. Nada mental. Esta oração vem do seu espírito. Você não precisa fazer força alguma, porque é o Espírito Santo que cria esta oração no seu espírito. Você permite ao Espírito Santo orar no seu espírito. Então você empresta a sua voz e a sua boca, e esta oração flui do seu espírito. Alabarabalachá, andoramoria malamacá, andoroboxaramariabacá, andoramaiabarabachá. Então, com esta prática, o Espírito Santo vai levar você às outras práticas espirituais. E ele vai trazer para você as bênçãos que você está precisando, inclusive a paz que só Jesus tem para te dar.